Me mandaram uma mensagem assim: quando fores a Portugal, não deixe de experimentar essa iguaria, sopa de pedra. Ao que eu respondi: passarinho que come pedra sabe tudo que tem. E fala: mas como você consegue estar tão animado, Delpozinho? Como você consegue estar tão animado, tão alegrinho? Eu sei, eu sei. Nós já perdemos a PEC 135, mas não perdemos a vontade de lutar. Olha aqui, agora vai ser uma lei ordinária, mais decente. E vou contar outra historinha pra vocês. Gostaram da historinha? Então vou contar. Vou contar outra historinha pra vocês, ó. Era uma vez um país, sabe, comandado por muitos ladrões, piratas, aventureiros, companheiros. Jogavam togas, entre uma suruba e uma canetada faziam uma porcaria. Então tá, mas de repente aparece um príncipe encantado, toque, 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 no seu cavalo branco. E fala assim: olha, vamos deixar roubar mais. Ai, pra que que fazou isso? Ai, meu Deus, não pode. Precisa te... Então vamos arrumar uma figura patriótica que esteja perto do príncipe de cavalo branco, que use presilha, que se diga patriótica, e a gente vai criar uma palavra, uma frase escrita assim: voto impresso auditável. Que gênio! Oh, disseram todos os togados que inventaram essa frase. Oh, que gênio! E qualquer coisa a gente audita somente 10 ou 20% das urnas. Oh, que gênio, que gênio! E roubamos as outras 80. Oh! Aí aparece um outro cavaleiro que vem lá do Mato Grosso. Toque, toque, toque. Toque, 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 para se unir ao príncipe de cavalo branco. E ele fala: não só o voto impresso é importante, mas também a contagem pública deles. Ah, não. Esse trabalho todo que a gente teve, a gente foi encontrar uma da trisilha metida patriótica, que só ela que aceitou fazer esse papel. Ajudamos até a eleger essa mulher. Elege isso. Ai, qualquer coisa ela vai lá no terça livre, bate pelanca, e as togas estavam assim. Mas aí, quando o povo gostou da ideia da contagem pública dos votos, acabou a graça. Todo mundo que se dizia a favor do projeto da Trisilha, que nada mais é do que uma papagaia velhaca, passaram a ser contra. Mas eles estavam a favor do voto auditável da velhaca, por que de repente ficaram contra? Ficaram contra porque ia ter a contagem pública dos votos e eles não poderiam mais roubar para voltar às suas surubas, às suas porcarias, às suas caretadas na floresta encantada do Planalto Central. Que não tem floresta. Ah, não importa. Tem imaginação. Feito isso, arrumaram arrumadinho, bonitinho, limpinho, mas fraquinho para ser o relator deste projeto. E deram a ele a mesma turma que criou
a frase mágica: voto auditável. Escreveu 108 páginas e o relator leu como uma história de fada chata e sem fim, e sem fim, e sem fim, aqui ninguém come ninguém. Vai lendo aqui, Deus, aqui não sai daqui. Vai. A gente quer contagem pública dos votos. Ô, povo chato, povo chato, povo chato! Então acabou a brincadeira. Vamos trocar os membros e vamos reprovar. E de agora em diante nós vamos lutar, não vamos parar. Vamos votar por uma lei ordinária com palavras claras que digam isso aqui: o voto impresso pela máquina impressora que imprime e nós, o povo, contamos. E aí a gente dispensa a presilha. A gente dispensa o pirata papagaio da cara de pau e a gente volta a almejar a paz no reino sem roubos, no reino da terra encantada, do reino sem lei Rouanet, do reino onde as pessoas que têm talento ganham. Quem não tem talento vai buscar outra atividade. Este é o reino que almejamos, este é o reino que queremos. E essa historinha que eu contei para vocês tão singelamente entrou por uma porta, saiu pela outra. Quem quiser que conte outra, mas na passagem fica guardada a ideia. Meu querido Claudinho Leite, é com você! Eu vou dizer que é você que é o processo. Contagem pública do voto tem que ter, sem roubadeira, vamos vencer. Liberdade de votar e de contar. A contagem pública de voto. Todos esses produtos, todos, a camiseta, as canecas e outros tipos, camiseta branca, outras canecas, outros adesivos, você encontra em www.odairdelpouso.com.br. Eu quero agradecer a todos vocês, muito, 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 muito obrigado, Zenith Silvestre! Muito obrigado pela audiência, pelo apoio, pelas risadas, por tudo. Também pelas contribuições que vocês dão ao canal, porque o pessoal boicota nossa grana de cada dia. E a gente precisa para manter essa pele bonita. Quero agradecer a todos vocês pelo apoio, pelo carinho. E eu vou contando minhas histórias. Eu vou dando uma de violeiro sem viola. Eu de contador. E vou contando as minhas histórias. Assim a censura não me pega. Se você quer ver vídeos dando nome aos bois, vá diretamente pro meu Telegram. O link tá aqui embaixo. Lá tem um link. Você vai encontrar um vídeo completinho, redondinho, do jeito que a gente gosta. Um grande beijo para vocês, ótimo dia, tudo de bom e até a próxima. Vá, fui com tudo, até a próxima história. O trovador se vai, as luzes se apagam, as luzes se apagam. Muito obrigado, até a próxima.